Todos os dias, produtos contrabandeados cruzam a fronteira que separa o Brasil e países vizinhos. A diferença tributária entre as nações impulsiona a entrada e a comercialização de mercadorias ilegais no território brasileiro. Os impostos sobre produtos no Brasil chegam a ser até 5 vezes o valor dos tributos cobrados nos mesmos itens em outros países. O cigarro está entre as mercadorias mais afetadas com o desequilíbrio da tributação no Brasil e no Paraguai. Em território nacional, os impostos sobre o cigarro variam de 70% a 90%, dependendo do ICMS cobrado pelo Estado. No país vizinho, é de 18%. O resultado é que 49% de todos os cigarros consumidos no Brasil são de origem ilegal. Desses, 38% são contrabandeados e 11% são produzidos em território nacional por empresas devedoras contumazes, que estruturam suas operações desde a criação para não pagar impostos. Outros produtos também são afetados com a diferença tributária nos dois países. As bebidas têm impostos que variam de 38% a 49% no Brasil. No Paraguai, as taxas sobre o produto final vão de 5% a 11%. No setor de informática, os impostos que incidem sobre as mercadorias estão entre 24% e 33% no Brasil. Já no país fronteiriço, o tributo é de 1%. Como no Brasil os impostos são mais altos, os produtos ilegais entram no país com uma grande vantagem competitiva. O resultado é uma concorrência desleal com a indústria sediada em território nacional, que paga os impostos, como explica o ex-secretário nacional de Segurança Pública e CEO do ICL, Instituto Combustível Legal, Guilherme Teófilo. Temos uma facilidade muito grande de ir ao Paraguai, voltar, ir à Argentina, esses países, a Bolívia, são fronteiras secas e facilitam o contrabando. Isso a gente vê muito no cigarro, né? O cigarro praticamente destruiu a indústria nacional, tendo em vista a indústria do tabaco, pela facilidade desse contrabando nos países onde esses tributos são bem mais baratos. E o mesmo está acontecendo com a gasolina, com os combustíveis, de uma forma geral. Essa diferença na qualidade dos tributos, na quantidade dos tributos, a parte tributária do nosso país é uma confusão muito grande. É difícil qualquer pessoa leiga entender essa tributação. E isso facilita o comércio irregular, incentiva o comércio irregular, no fato de que essas pessoas, esses tributaristas, esses contadores, eles entendem dessa parte e começam a se usar dessas dificuldades da lei para facilitar a parte de ilícitos. Então, com certeza, se nós tivéssemos uma tributação única, isso facilitaria muito a fiscalização, reduziria a sonegação de uma forma impressionante e, com isso, nós teríamos uma maior arrecadação para que pudessem ser efetivadas as políticas públicas. A gente tem que ver os países que fazem fronteira com o nosso e tentar ter uma tributação mais ou menos equilibrada. É lógico que cada um tem suas peculiaridades, tem sua renda, tem um produto interno bruto. Tudo isso vai influenciar na economia de um país de uma forma geral. Mas nós não temos que ter, principalmente na fronteira, nas cidades gêmeas, como nós chamamos, né? Nós temos Pedro Juan Caballero no Paraguai, temos Ponta Porã no Brasil, lá no norte nós temos Letícia e Tabatinga, e no sul outras várias cidades que são praticamente, se atravessam a praça e está do outro lado, porque o próprio morador dali nunca vai abastecer no nosso país tendo a 10 quilômetros, a 5 quilômetros, a 3 quilômetros, um preço bem mais barato. Isso acontece, inclusive, em São Paulo e Rio. Ali na fronteira, ali em Itatiaia, você vai um pouco mais e você compra gasolina R$1 mais barato em São Paulo. Então, isso mostra de que essa diferença de tributação, ela tanto incentiva o contrabando, como faz com que esse Estado que tenha, ou o nosso país que tem uma tributação excessiva, vá perder na concorrência para o país vizinho ou para o Estado vizinho. Impostos elevados em segmentos com alta taxa de ilegalidade não significam maior arrecadação para o Estado ou menor evasão fiscal. Em 15 setores da indústria brasileira, as perdas e a sonegação de impostos somaram mais de R$280 bilhões em 2020. Para o deputado Alexis Fontaine, uma mudança no modelo tributário é um caminho para reduzir o contrabando no país.
É, quando temos uma política de excesso de tributos em algum produto ou serviço, naturalmente acaba estimulando um mercado paralelo. O mercado paralelo pode ser interno ou pode ser externo. Quando a gente fala de tributos, por exemplo, em cima de tabaco, álcool, onde você quer fazer o que nós chamamos de eliminar as externalidades negativas, a gente pode estimular muito a indústria da falsificação ou do contrabando. E isso é pura perda de competitividade. Você aumenta a tributação para diminuir ou desestimular o consumo, por exemplo, de tabaco ou álcool, mas aí você cria um outro problema na outra ponta, que é o aumento da criminalidade. Você precisa de mais aparato policial, mais controle de fronteiras, você precisa trabalhar mais com essa questão de recursos que são trabalhados para poder pagar essas transações de formas escusas. Então, assim, muitas vezes o caldo fica mais caro, né, ou fica mais caro do que o próprio peixe. Esse é o ponto que a gente tem que ter de equilíbrio. Não adianta tributar demais algo que você acaba estimulando uma outra atividade que pode ser tão pior quanto aquela que você tentou desestimular com essa tributação. É muito importante que a gente consiga ter saídas para desestimular esse tipo de atividade. É, não adianta só achar que vai botar o rigor da lei, vai aumentar policiamento, que vai aumentar o controle de fronteiras. Tudo isso custa caro, tudo isso acaba gerando violência, gerando tensão, não tem menor interesse para a nação. O meu ponto de vista é que a gente tem que olhar do lado econômico para resolver essas questões, e não só do lado de policiamento, porque essa mão forte acaba sempre criando a criatividade. É a gente terminar com essa carga tributária tão alta em cima de produtos e serviços que sejam específicos. Isso é uma prática muito comum usada em países que aumenta a carga para poder desestimular o consumo, principalmente que açúcar, sódio, tabaco, álcool, esses tipos de produtos que chamam que têm externalidade negativa. Mas, de novo, a gente entende que é mais interessante ter uma tributação flat, igual para todo mundo, de modo que a gente possa ter uma arrecadação mais ou menos parecida e adequada, e depois, desestimulando, né, o mercado negativo, o mercado de contrabando e mercado negro, e aí sim trabalhar com uma tributação específica que nós chamamos de tributação especial. Os benefícios para mim são imediatos. O primeiro é a geração de emprego dentro do país. Segundo é menos preocupação e menos aparato para poder controlar aquilo que nós acabamos gerando como algo ilegal ou um desvio. E no final das contas, a gente acaba entrando numa economia que é mais fluida, que é menos cheia de distorções. Com um tributo inteligente e menos contrabando, a concorrência se torna mais leal, a indústria cresce, novas vagas de emprego são criadas, o país arrecada mais impostos e os serviços básicos são ofertados em melhores condições para a sociedade.